Então, a parte anterior de motivação foi mais uma história pessoal, ou seja, eu gostaria agora de falar, na verdade, da motivação para se usar linha de comando e também o Linux. Então, antes, só para nós nivelarmos, né, a gente é importante distinguir o papel que o sistema operacional faz e em contraste de um aplicativo, um software de aplicação. Então, o hardware está aqui embaixo, né, nesse sistema aqui de camadas, então é o que seria a memória, a CPU. E aí tem um software que roda em cima dele, que é o sistema operacional, que fornece várias facilidades para os programas que rodam em cima do sistema operacional. Então, como exemplo de sistema operacional, vocês conhecem o Windows, o Mac OS X, o Linux e as outras variantes do Unix. E como exemplo de aplicação, a gente tem Microsoft Office com Word, Excel, etc. E suas versões como o LibreOffice, versões livres também, com editores de texto, planilhas, etc. Então, o usuário fica aqui no topo e normalmente interage com os aplicativos. Mas para vocês que querem ser especialistas em computador, em uso de computador, é importante conhecer bastante o sistema operacional, porque essas facilidades, como programar um arquivo de script que execute vários comandos, elas são essenciais em atividades como um profissional que trabalha no suporte computacional, por exemplo, de uma grande empresa, ou então na gerência de uma rede grande. E aí, se você está gerenciando 100 computadores, não é possível entrar em cada um deles e clicar, por exemplo, usando a interface gráfica de cada um dos 100 computadores, mas você tem que ter uma noção do sistema operacional para automatizar, criando arquivos em lote, arquivos de comando, como são chamados, arquivos de script, que façam um lote de comandos numa tacada só.